Chico, Chico, ô Chico, Chico. Esse é pequeno, esse é pequeno. Cadê? Olha lá, tá olhando pra mim, ó. Virou a cabecinha, ó, cabecinha. Ah, ó a jubinha. Chico. Tem outro ali também que só tá parecendo mais o rabo. E tem uns dois aqui por cima de mim aqui. Olha. Tudo pequeno. Mas tão bem por riba aqui. 180 graus. Primeiro de janeiro de 2018, exatamente horário local 8 horas e 12 minutos, horário de Brasília 9 horas e 12 minutos. Eles estão aqui a exatamente uns 4 metros de mim, sob a minha cabeça, sobre a minha cabeça. Acha. 2 anos atrás eu gravava nessas árvores aqui. Camaleão. Camaleão sumiu. Tô achando que fizeram a fritada do camaleão. Aqui, ó, a maior concentração do. Parece que tem um, dois, três, quatro. Tem uns quatro aqui empelotados. E era quatro mesmo. Ficaram dois, saíram dois. São os saguis daqui da Serra dos Macacos. Pode ver que a casa fica aqui ao lado, ó. E eles vêm nessa direção. Aí eles vêm pulando. Só atravessa a estrada ali. E vêm pulando. De lá de cima. Lá da Caatinga. Olha lá. A moerada não quer que eu filme elas. Porque elas estão com rodia. Ou com gorro na cabeça. Não, não grava, não, não grava não. A Rosibânia, não, não grava. Então não gravo. Pediu, não gravo. Cadê o bando? Olha lá, eles estão dormindo aqui. Eles fazem que tá dormindo. Ó, bem aqui, ó. Eu vou dar um zoom aqui. Pegar a pelotada de macaquinho. Olha lá. Chico. Oxi. Chico. E eles se comunicam, eles dão um subiu entre eles. Eu acho que é falando que não tem banana. Ó, chegou mais um ali. Que não tem banana. Que o negócio tá feio. Esse ponga lá de Jandaia do Paraná vem e não traz banana pra nós. Mas já dei banana esse dia, ô Chico. Eu vou ver se eu roubo umas bananas ali na cozinha da Cida, do Mané Vim Vim, pra dar pra vocês. Mas vou pôr na pedra aqui, hein? Pra ver se vocês... Ah, aqui é a pedra. Tem até uma carriola.
Aqui, ó. O melhor lance que eles me proporcionaram é esse aqui, ó. Ali parece que estão em três. Parece coala. Jubinha branca, carinha preta, rabo listrado. Agora parece que estão catando piolho. Hã? Olha lá, estão coçando o outro. Ó. Parece que é piolho, parece que está tirando piolho. E eles estão no aguardo de banana. Mas se dá pão, eles comem. As galinhas de capoeira ali estão saboreando um resto de bacalhoada. Feijão de corda. Feijão a tropeiro. O Cezinho que fala. Feijão tropeiro. Tudo que é relacionado a cavalgada, cavalos. Rapaz, mas eu não me canso de filmar os bichinhos aqui, ó. Eita! Cadê? É aqui? Onde é? Os galhos se parecem com outros. Ah, Oscar. Chico! Chico! Legal.